Olá, meus amores, vim trazer mais uma dica para vocês. Como eu já falei aí no canal, eu sempre uso água de arroz, né? Nas plantas. Mas agora tinha uma samambaia minha que fazia muito tempo que ela tava bem feia, ela secou tudo, eu mudei de vaso e resolvi fazer o teste da água do arroz. Então faz 2 meses que eu tô colocando água de arroz nela todos os dias. Todos os dias eu lavo meu arroz, ó, e tiro um pouquinho e coloco nela todos os dias. Vou mostrar ela para vocês verem como ela que ela tá agora depois de 2 meses. Então, meus amores, olha, olha as folhas dela tá aqui no chão, ó, embaixo. Tem mais de 2,5 metros. Olha para você ver como é que ela tá. Agora eu vou subir aqui na escada, pra você ver, eu tenho que subir na escada pra poder eu conseguir mostrar ela bem pra vocês. Porque pra mim colocar água, eu preciso subir uma escada de 7 degraus. De tão alta que ela é grande. Olha isso, gente. Como é que ela tá. Olha. Que benção, que maravilha, olha. Que coisa mais linda. Tá? Então, eu vou mostrar pra vocês. Tem que subir mais um degrau. Pra mim poder mostrar pra vocês. Aqui eu vou colocar água nela, ó. Então, todos os dias eu coloco. Não coloco muito, né? Porque eu lavo aquela primeira água do arroz. Você lava aquela primeira água do arroz, e coloca todo dia. Um pouquinho, não é para você encharcar ela todo dia, mas todo dia você vai tirar aquela aguinha do arroz e vai pegar, ó, e vai colocar nela. Gente, ela tá linda, deslumbrante ela tá. De tanto broto novo e folha nova, ó. Vocês podem ver que ela tá. Então, meus amores, essa é a minha dica de hoje para vocês, ó. Água de arroz nas suas plantas, tá? Tô descendo devagar aqui para vocês ir vendo que coisa mais linda que ela vai ficando. Com a água de arroz. E não só nela, né, gente? Você pode pôr em todas as plantas que você tiver. Que a água de arroz, ela é excelente. Tem uma vitamina que as plantas adoram.